isso tudo. Só se você voltar pra mim. Kainael, eu sou o homem da tua vida. Eu prefiro ver meu pai na cadeia do que voltar com você. Teu pai vai apodrecer na cadeia! Deixa ela aí! O que é isso? O que é isso? É assalto! Sai! Fica louco! O que é isso? Tá louca? Deu um soco na cara do teu pai! Ah, é? Porque você acha que tem algum outro pato andando pela Tijuca? Tem que correr atrás e ir salvar a Flávia! Salvar a Flávia! Salvar a Flávia! Poxa, a gente conheceu. Ela tava roubando uma mala de dólares. Golpista, irresponsável. Mas é a mãe da minha filha. Eu... Que isso? Flávia, que isso? Calma, gente.